Aperta a senha e segura. Alto Serrano é o lugar. Carnaval e a vida na roça. Tá por aqui botando pra torar, menina. A pegada é diferente. Chama. Bem organizada, as tendas, tudo no grau. Daqui a pouquinho a galera sai. Passeio. Eu quero ver vocês assim, ó. Responda aí pra mim. O sol tá quente, tá queimando a minha pele. Quem gostar de mulher, dá um grito, filha. É isso aí, pessoal, organizando aqui pra sair daqui a pouquinho. Com destino Paraíso Alto da Serra. Vamos responder por dentro, Leandro. Muita gente, uma carrogada grande. Vamos, senhores, cavaleiros, aperta a cia, vem com a gente, o show vai começar. Show de bola. Excepcional cavalgada do Alto Serrano. Tamo na bota, puxa no rabo do boi. Cavalgada Alto Serrano é show, papai. Saúde diferenciada. Tava aqui no Instagram, Alex Carlos, o cavalgada da cavalgada. Só segura um pouco, é melhor, porque aí ele vai anunciando ali. Agora, quando nós entrar no meio de um povo, o senhor bota no 12, viu? Pode apertar, que hoje nós chamamos a fuga. Agora, bota. Bora. Aperta. Cavalgando Alto Serrano. A organização é top. Vamos embora, cuida. Dá paradinha no trem, por gentileza. Dá paradinha no trem, por gentileza. Pessoal da organização, vai precisar descer. Dá paradinha, por gentileza. Cavalgada Alto Serrano. Minha mãe teve três filhos, todos três interesseiros. O tempo deu pra tocar essa foto. Apresenta o jogo com a gente. Ô, Pedro. Saída da carrogada Alto Serrano. Quem tiver perna, segura. Muito cavaleiro. Atrás do trio, atrás do trio. Muita gente. Ah, vamos! É organizado. Bate o percorrer lá, Pinha. Mas acho que a cidade de Palmeiras dos Índios. Daqui a pouquinho tem muito forró, tem muito treino com ela. Ah, tá baixo, tá na mesa. É isso aí, turma, boa. Bastante gente. Organização topada. Top de linha. Muita gente. Os cavaleiros tudo bem organizado, padrão. Tem o pessoal da organização. Show de bola. Cuida, que é em Palmeira dos Índios o palco, viu? Cavalgada Alto Serrano. E nós estamos por cá, registrando tudo. Tipo Corte Rafael, os reis da Paquijata. Top de verdade. Cavalgada Alto Serrano. Chama. E é ligeiro que é um pega. Olha ele aí, ó. Tem mais ali, ó. Tem mais. Tem mais pone. Olha pra cá. Chama na bota e puxa do rabo do boi. Olha. Top de verdade. Show. Olha aí, ó. O Munizinho vai topado aí, ó. Alinhado, segura o vaqueiro. O vaqueiro já tá com a luva aqui, ó. Pra puxar na direita, jogar pra esquerda e balar o banho chão. E aí, galera, boa. Tamo cá na Cavalgada Alto Serrano aqui em Palmeira dos Índios. Olha. Chama na banda que a pisada é essa. E o destino é Paraíso Alto da Serra daqui a pouco. Cuide que seca na barca que a vida da roça. E nós vamos na Cavalgada. Chama. Aê, moçada! Pessoal aí da STT dando a carga toda aí, o pessoal da Guarda Civil Metropolitana dando apoio, alô Polícia Militar! Aquele abraço, vambora! Doutor Márcio! Tá top show, hein? Tá bom demais, Cauê! Eu nunca vi tão bom assim, viu? A Palmeira ficou azul, papai! Show escuro! Seu menino! Segura um pouquinho, Marquinho! Segura só um pouquinho aí.
Pode vir, Luz. Pode vir mais, Luz. Ô, Luz. Vem o carro de apoio aí. Deixa o carro de apoio passar, gente. O carro de apoio tem que estar aqui perto do trio. Vamos embora, vamos embora. Quero abraçar nesse momento a todos os amantes da Cavalgada Brasileira que estão presentes aqui na praça. Luciano! Todos abraçados. Luciano, da comissão organizadora. 1º de outubro, Cavalgada do Luciano aí, Cavalgada da Nossa Senhora. Nossa Senhora Aparecida. Valeu, gente. Pessoal aí registrando tudo, deixando tudo registrado. Alô, Éder Ferreira. É a alô, minha Santa da Cavalgada da Padroeira do Brasil. Nossa alô, Senhora Aparecida. Chama, chama. E a galera passa reunida, tudo bem organizado. Aqui é top de verdade, todo mundo no padrão, bem organizado. Uma cavalgada show, certo? Tá de parabéns à comissão organizadora. Valeu, meu amigo Lúcio, pelo carinho. Nós estamos por cá. Cuida, cuida, cuida. Olha a turma prestigiando a cavalgada. Show de bola. Bastante gente. Bastante gente. São muitos cavaleiros. Muita gente. Certo? E a galera vem. A animação. Muita gente. Muita gente. O trio principal vai lá na frente. O pessoal tá aqui na rua prestigiando essa festa boa, que é show aqui na cidade de Palmeira dos Índios. Cavalgada, vamos cavalgar. Palmeira dos Índios, Alto Serrano é o lugar. É a festa maravilhosa. Aqui a turma se diverte. Cuida que a pegada é diferente. Nosso vice prefeito trabalha e já trabalhou. Empresário Alagoas, uma pessoa tão boa e carro lhe convidou. Canta vida boiadora da grande Caxinhas, o sertão alagoano que o pensamento adivinha. De tudo me aproximei, é a terra dos Vanderlei que a gente encaminha. Oh, quem canta, quem adivinha, é verão que eu vou falar. Esse bairro
um dos filhos de Oscar. O Netão popular, vaqueiro e competidor, faz cavalgada em novembro e o convite chegou. Você pode ir solteiro que lá na rua Serra, dia 5 de novembro, a segunda edição, nosso amigo Jadson, Rodrigo Mototáxi e toda a comitiva, convido a você, um abraço a Arapiraca, um abraço a nossa amiga Alexandra, o nosso vaqueiro que vem, o canal Mente e a Vida na Roça. Pode acreditar que o canal está pronto, preparado para registrar os melhores momentos da nossa querida Alagoas, do nosso Brasil. Alô, meu amigo Cabral Madeirão! Alô, vaqueirama, quiser deixar o trio passar aí, viu, para ficar mais perto de vocês, pode ficar à vontade, viu? Quiser abrir o caminho para a gente passar aí, viu?